Hoje vamos falar sobre um produto conhecidíssimo no mundo, o mel. O que será que o mel tem de tão interessante para a saúde humana? Acompanhe o vídeo de hoje que eu vou explicar para você. Olá, sejam todos muito bem-vindos. Esse é o nosso canal Ciência da Emoção e este que vos fala é o professor Júlio. Eu sou neurocientista e nós vamos falar hoje sobre um alimento que é extremamente difundido no mundo inteiro e é também conhecido por ser um importante alimento funcional. Então, professor Júlio, o que é um alimento funcional? É aquele alimento que acaba modificando alguma coisa da química do corpo e pode ser usado para outras questões também, como é o caso, por exemplo, da referência mais antiga que nós temos sobre o mel e sobre ser o mel um alimento funcional no Egito, no reinado do faraó Tutmoses III. Nós estamos falando de 1.500 anos antes de Cristo. O Egito, que é um país extremamente famoso pelo uso do mel na sua culinária e também como alimento funcional. O registro mais antigo que nós temos no Brasil vem de um padre que buscou dois tipos de abelhas na Europa, um padre chamado Antônio Cardeiro, em 1839, uma abelha alemã chamada Apis mellifera mellifera e uma abelha da Itália chamada Apis mellifera ligustica. Não precisa decorar nada disso, mas só para você saber, tá? A produção, no entanto, que o padre estava buscando nessa época era muito mais da cera para produzir as velas que ele usava na igreja, né? A produção de mel realmente começa a ter um impacto maior a partir da década de 50, quando um pesquisador, um biólogo chamado Harwick Care vai à África, precisamente em 1956, e lá ele toma conhecimento de um tipo de abelha chamado Apis mellifera ligustica, a famosa abelha africana, esta sim com grande produção de mel. Quando ele traz para cá, eles estão lá testando esta abelha, elas fogem, matam um monte de gente, matam um monte de bicho, e aí eles perceberam que na verdade eles trouxeram um tipo de abelha extremamente agressiva. Essa abelha, ela passa a ser cruzada com abelhas que já existiam aqui e na década de 60 nós passamos a ter realmente uma produção significativa de mel. Por falar nisso, vejam vocês como é importante a gente preservar a nossa história familiar. Mexendo aqui nos meus documentos antigos, olhem só o que eu encontro. Você sabe o que é isso daqui? Eu vou contar para você. Isso daqui é o certificado de apicultor do meu avô, o vovô Romaldo Luckmann. Nós estamos falando de 1961. Olha só aqui o pessoal aprendendo a lidar com o mel. E olha só aqui o meu vovô, o Romaldo Luckmann, cuidando do seu apiário lá no município de Curitibano, Santa Catarina. Bom, como você já pôde perceber, o mel é algo extremamente importante, extremamente conhecido. Vamos então falar sobre o mel, tá? 70% do mel, ele é composto de um tipo de carboidrato, que são a glicose e a frutose. Mas existem outros. Existe a maltose, existe um tipo de sacarose, existe a glucose. Então 70% do mel basicamente são carboidratos e nesta base dos açúcares. 17% do mel é composto de água e, além disso, nós encontramos no mel proteínas, nós encontramos ácidos, que a gente já vai falar agora, nós encontramos compostos flavonoides e olha só que coisa interessante, eu até peguei o meu livro aqui para ler para vocês, porque realmente é muita coisa. Então, o que, que nós temos de minerais? Olha só que coisa interessante. Nós temos cálcio, fósforo, magnésio, sódio, potássio, ferro, zinco, selênio, cobre, iodo, manganês, lítio, cobalto, níquel, cádmio, bário, cromo. Cara, dá para falar 3 dias das coisas que contém o mel. Então, só para vocês terem uma ideia da importância nutricional que este produto tem no nosso dia a dia. O que, que o mel importa para nossa saúde? O mel, ele tem alguns compostos bioativos que são utilizados
até hoje como cicatrizantes, como antissépticos. Muita gente que tem problema de diabetes e tem aquelas úlceras, aquelas feridas na perna, principalmente, o pessoal passa o mel ali, porque o mel é um cicatrizante, é um antibacteriano, como vocês já vão ver agora, mas ele é bastante utilizado como cicatrizante e como antisséptico. Então pode passar na pele quando ela está machucada, que você vai ver que sara com facilidade. Eu não sei se você já percebeu, o mel, ele não estraga. Olha só, eu tenho aqui dois potinhos de mel. Este mel aqui é mais líquido, como vocês podem ver, o mel mais novo. E esse mel que eu tenho aqui, ele é um mel cristalizado. Então ele não sai do meu potinho, mas ele não estraga. Por quê? Porque ele tem propriedades antimicrobianas, antibacterianas, por causa de um produto que as abelhas usam, que elas fabricam na sua glândula hipofaríngea, uma glândula que tem aqui, né, antes do tronco da abelha, chamada defensina. A defensina, ela age no corpo todo, por isso que a gente tem uma ação antimicrobiana no nosso intestino, para quem tem problemas. Aliás, a defensina, hoje ela já é comprovada cientificamente no combate a Escherichia coli, a Salmonella, a H. pylori, o Staphylococcus, que faz essa inflamação de garganta, que faz a gente ter aquele inchaço nosso de garganta. O mel, comprovadamente, hoje a gente já sabe, ele é extremamente ativo nisso. Nós temos uma quantidade de vitaminas, principalmente do complexo B e a vitamina C, que é o nosso ácido ascórbico, que além de ativar o nosso sistema imunológico, também é um antioxidante. Sendo um antioxidante, ele também é naturalmente um antimicrobiano, um monte de coisas, tá? O mel contém um flavonoide chamado quercetina. A quercetina, hoje nós sabemos que ela é usada, que tem no alho também, que ela é extremamente potente contra células que são cancerígenas. Existe um outro composto no mel, que só tem no mel, que se chama apigenina. Então veja, api vem de apis, vem de abelha, que também é extremamente potente contra inflamação, infecção e alguns tipos de câncer. Lembre que o câncer não é só doença câncer, né? A célula cancerígena está sendo produzida o tempo todo no nosso corpo. Como as abelhas captam lá o mel do néctar das flores, nós também temos um componente do néctar chamado dihidroxiacetona, que também tem essa propriedade antimicrobiana, antibacteriana, antifúngica, que não permite que o nosso mel estrague. Existe ainda um produto chamado campferol, que está presente no mel, que faz um bem danado para o coração, faz um bem danado para o controle da nossa pressão arterial, faz um bem danado para o nosso sistema imunológico, porque ele é imunomodulador. O campferol, aliás, extraído do mel, hoje é vendido a um preço astronômico em outros países, e nós temos aqui da melhor qualidade no nosso país. Uma coisa que as pessoas têm falado sobre a questão do mel, que a gente precisa estudar com um pouco mais de carinho, é em relação ao uso do mel por pessoas que têm diabetes. Veja, 70% do mel é carboidrato e é um tipo de açúcar. É um problema, porque a gente já tem uma produção ou ineficiente, não existe, no tipo 1, ou deficiente no tipo 2, diabetes do tipo 2. No entanto, alguns estudos têm mostrado que para aquelas pessoas que não conseguem ficar sem o açúcar, é muito melhor adoçar o café, é muito melhor adoçar as bebidas com mel do que com o açúcar comum. Por quê? Porque está comprovado cientificamente isto. Você encontra aqui neste livro, que é o nosso livro de cabeceira, que fala que ela atua sobre as células beta do pâncreas, produzindo insulina. Portanto, claro, evidente, tem que se ter um cuidado, a gente não deve se entupir de mel, mas o mel, ele faz bem pra gente de uma enormidade de formas diferentes. Agora nós vamos a um detalhe importante sobre o consumo do mel. Existem alguns cuidados que a gente tem que ter no consumo desse produto. Por exemplo, crianças com até 2 anos de idade não devem usar mel. Por que não, professor? Porque até o 2º ano de idade o nosso corpo está formando o sistema imunológico. E como o mel
tem a hidroxiacetona e tem a defensina, essas duas propriedades antibacterianas, elas destroem a flora intestinal da criança. Por isso que não é recomendado para crianças de menos de 2 anos o consumo do mel. Depois dos 2 anos, paulatinamente a gente vai inserindo isso na alimentação. Segundo cuidado importante, não se deve consumir mel sozinho. Por quê? Porque como ele tem muita glicose, quando você come o mel sozinho, você corre o risco de ter um pico de glicemia, e isso não é interessante. Então o mel se consome sempre com outras coisas. No chá, na comida, passa em cima do pão, passa no bolo e assim por diante. Terceiro cuidado importante em relação ao mel. Na natureza, nós não carregaríamos mel com a gente, porque enche de abelha. Se você botar uma gotinha de mel aqui, enche de abelha. Então, as pessoas, ao longo de toda a história da humanidade, fizeram o consumo do mel em pequeníssimas quantidades. Pequeníssimas. É o que você consegue pegar lá na colmeia e comer na hora e sair correndo. Porque senão as abelhas vão pegar o cara. Então, pode consumir o mel em grande quantidade se você fizer fracionado durante o dia. Então, uma colherzinha de manhã, uma colherzinha depois do almoço, uma colherzinha de tarde. E aí vem o nosso quarto e último conselho sobre o consumo do mel. Não se deve fazer o consumo do mel muito à noite, muito tarde. Justamente porque o mel, ele pode interferir no sono, porque ele tem muita glicose, ele tem muito carboidrato, e isso faz com que o nosso cérebro fique muito ativo. Um cuidado muito grande que você tem que ter ao escolher o mel, a procedência do mel, é se certificar de que esse produtor, ele tem um controle de qualidade. Porque o que acontece? A abelha, ela não escolhe a flor que ela vai. Então, muitas vezes, se o apiário estiver próximo de uma lavoura produtiva em que se passem os agrotóxicos lá, quando a abelha vai até a lavoura e vai lá na flor do feijão, na flor da soja e assim por diante, ela acaba trazendo alguns pesticidas para dentro da colmeia e isso fica armazenado no mel. Existem alguns micro-organismos, como o Clostridium botulinum, famoso porque as pessoas extraem dele o Botox, né, pessoal que usa para tirar a ruga. Quando o Clostridium botulinum não está morto e você faz o consumo dele, a gente pode ter problemas com o nosso sistema nervoso. Isso é complicado. Existe uma flor, principalmente nas áreas tropicais, então do centro-oeste para a direção de Manaus, para a direção de Rio Branco e assim por diante, uma flor chamada Rhododendron, que quando a abelha vai até essa flor e traz para a colmeia, para ela não tem problema nenhum, mas para o ser humano pode ser extremamente grave e pode inclusive levar à morte. Por isto, consuma mel sempre de produtor certificado ou se você tiver certeza de onde vem o mel. Por exemplo, eu pego lá do sítio do meu pai, eu sei de onde esse mel vem, eu sei como ele é produzido, então eu sei que ele é seguro também. Tomando esses cuidados, pode consumir o mel de boa. Se você, por um acaso, tem mel antigo na sua casa, como este mel aqui, que já está cristalizado, se você pegar ele, colocar ele num pote com água e dentro aqui você fizer um banho-maria, ele derrete e fica igualzinho esse daqui. O que não se deve fazer é colocar o mel direto na panela e direto no fogo, porque aí você deteriora principalmente as proteínas que você tem aí no mel. Tomando esses cuidados, show de bola, pode consumir o mel com segurança e ter uma saúde inabalável. Grande abraço a todos e até o nosso próximo vídeo.